Bora ver. Boa noite, Itapecuru! Boa noite, Brasil! Hoje vai acontecer uma grande festa neste lugar. Toda esta igreja irá receber a unção do Leão de Judá. Sinta o poder da mão poderosa do Deus de Abraão. Chuvas de bênção do céu vai cair pra curar toda a nação. Posso ver muitos anjos voando, toda a igreja orando, recebendo poder. Vejo cair muitas línguas de fogo, é Pentecoste de novo. Hoje cego vai ver. Iluminado, eu sempre serei iluminado, fogo santo de Deus. Iluminado, é o povo de Deus. Iluminado, eu sempre serei iluminado, fogo santo de Deus. Fogo caindo, queimando o pecado do arrependido. Jovens ali dando glória, aleluia, por isso não serão vencidos. Com autoridade está te curando Jesus, o Emmanuel. Está renovando a igreja que em breve irá subir para o céu. Já posso ver muitos anjos voando, toda a igreja orando, recebendo poder. Vejo cair muitas línguas de fogo, é Pentecoste de novo. Hoje cego vai ver, os braços assim, ó. Oh, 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 incendeia, Senhor. Oh, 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 incendeia. Iluminado, isso é o povo de Deus. Iluminado, eu sempre serei iluminado, fogo santo de Deus. Iluminado, fogo de Deus iluminado, eu sempre serei iluminado, fogo santo de Deus. Incendeia, Senhor. Iluminado eu sou pelo Cordeiro Santo de Israel. Derramando chuva de bênçãos, abre as comportas do céu. Com muita fé no seu manto toquei e logo curado fiquei. Em línguas estranhas tem muitos orando, assim eu profetizei. Já posso ver muitos anjos voando, toda a igreja orando, recebendo poder. Vejo cair muitas línguas de fogo, é Pentecoste de novo. Hoje cego vai ver.
Amém! Deus seja louvado nesta noite tão honrosa e maravilhosa, que nós hoje possamos sentir a mão desse Deus grandioso tocar em nossos corações, tocar nas nossas vidas, nas nossas famílias, tocar na nossa cidade, no nosso Brasil e em todas as nações, que nós necessitamos muito de uma bênção tão especial desse Deus grandioso, porque só Ele tem o poder de restaurar esta cidade, de restaurar esta nação. Por isso vamos confiar nesse Deus grandioso, que muitas coisas Ele vai fazer ainda por nós, Ele vai derramar o Seu amor aqui, porque Ele derrama com poder, com unção e com autoridade. Amém? Então vamos deixar que esse Deus derrame com poder a sua bênção. Oh, glória a Deus. Senhor, eu quero obedecer a tua voz. Derrama o teu espírito sobre todos nós. Senhor, eu quero mergulhar e comprometer pra na intimidade. Teu coração derrama em nós tua unção, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor ali, faz chover sobre nós água viva, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor ali, faz chover sobre nós água viva. Senhor, o teu amor aqui, Jesus. Senhor, eu quero obedecer a tua voz. Derrama o teu espírito sobre todos nós. Eu quero mergulhar e comprometer, entrar na intimidade do teu coração. Derrama em nós tua unção, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor ali, faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor ali, faz chover sobre nós água viva. Igreja renovada, povo santo reunido, famílias restauradas pela unção do teu Espírito. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor ali, faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor ali, faz chover sobre nós água viva. Oh, Jesus! Deus seja louvado. E esse Deus já está aqui conosco, porque Ele diz na palavra que onde tiver dois ou três reunidos em seu nome, Ele estaria no meio deles. Por isso vamos confiar na presença doce desse Deus que é grandioso e que te ama muito. E que está aí visitando a sua casa neste momento. Ele está do seu lado e hoje Ele quer fazer renovo na tua vida.
Por isso vamos confiar na autoridade, no Senhorio de Jesus, porque esse Deus te ama muito. Por isso vamos clamar esse Espírito Santo de Deus, o que está entre o Pai e o Filho, para que venha nos restabelecer, para que venha nos levantar. Vem agora, Espírito Santo, faz renovo em nós. Espírito Santo, eu estou aqui. Deixa a tua unção fluir e me tocar. Meu Senhor, meu Rei é teu. Esse meu coração, vem, recebe hoje a minha adoração. Ser oferta viva em teu altar, meu Pai. A minha vida eu entrego em tuas mãos. Mesmo que não haja em mim palavras pra dizer, quando teu amor invade o meu viver. Espírito Santo, vem me envolver. Espírito Santo, e me renovar. Espírito Santo, faz o teu querer. Espírito Santo, Santo de Deus, enche os corações dos vossos fiéis e acender neles o fogo do vosso amor. E viés, Senhor, vosso Espírito, e tudo será criado. Vem agora, Espírito Santo, eu estou aqui. Deixa a tua unção fluir e me tocar. Senhor, meu Rei é teu, esse meu coração, vem, recebe hoje a minha adoração. Quero ser oferta viva em teu altar, meu Pai. A minha vida eu entrego em tuas mãos, mesmo que não haja em mim palavras pra dizer, quando teu amor invade o meu viver. Toca em minha vida, Espírito Santo, oh, glória a Deus. Vem me envolver, Espírito Santo, e me renovar, Espírito Santo. Espírito Santo, e me renovar, Espírito Santo, faz o teu querer, Espírito Santo, toca em minha vida, Espírito Santo de Deus, toca em minha vida, Espírito Santo, hoje, vem me envolver. Espírito Santo, faz o teu querer, Espírito Santo.
Espírito Santo de Deus, que Tu venha tocar em nossos corações nesta noite, Pai. Aba, ó Pai, derrama Teus dons, Teus carismas, para que assim sejamos todos restituídos, ó Espírito Santo de Deus. Queremos ser igreja viva, lavada pelo sangue carmesim do Cordeiro imolado que é Jesus. Oh, Abba Pai, Halabaya cantará, Xandarabaioi, Suria cantarabaiá. Oh, Jesus, vem Espírito Santo de Deus, abençoa esta cidade, abençoa esta família, abençoa este Brasil, esta nação. Vem Espírito Santo de Deus, toque em nós. Glória a Deus, Espírito Santo de Deus, vem me envolver, Espírito Santo, vem me renovar, Espírito Santo, faz o Teu querer, Espírito Santo. Louvado seja o Senhor. Amém? Quantos de vocês aí sentiram esta unção? Dê glória a Deus, glorifique esse Deus que te ama, esse Deus que está muito sedento da tua alma, das nossas almas. Muitos de nós, muitas das vezes, achamos que somos inteiramente de Deus, mas muitas das vezes estamos afastados dele. E esse Deus nos chama: vinde a mim, todos vós que estáis cansado e sobrecarregado com o seu fardo pesado. Meu fardo é leve, eu vos ajudarei a carregar o seu fardo. E é o Espírito Santo que vem para renovar, que vem para fazer renovo. Por isso nós vamos pedir que esse Espírito Santo venha repousar em nós. Espírito Santo de Deus, repousa em nós. Glórias a Ti, Senhor. Olha a goela. Oh, Espírito Santo de Deus, está aí contigo agora. Quer repousar a sua unção, a sua bênção. Sinta o poder desse Deus agora tocando no teu coração. Sinta uma paz como você nunca sentiu. É esse Deus que quer realizar milagres e prodígios na tua vida. Espírito Santo, repousa. Espírito Santo, repousa. Espírito Santo, repousa. Espírito Santo, repousa. Sobre nós, sobre todos nós, Espírito Santo. Espírito Santo, repousa sobre nós, repousa sobre nós, Jesus. Repousa, Espírito Santo de Deus. Vem, Jesus. Espírito Santo de Deus, toca em tudo em nós agora. Vem, Espírito Santo de Deus, Paráclito Santo, oh Jesus. Espírito Santo, repousa. Espírito Santo, repousa. Espírito Santo, repousa.
Espírito Santo repousa. Traz unção a nós, Espírito Santo. Santo, repousa, repousa sobre nós. Vem Espírito Santo de Deus. Vem Espírito Santo, Espírito Santo repousa. Espírito Santo repousa. Espírito Santo repousa. Espírito Santo repousa sobre nós, sobre todos nós. Espírito Santo repousa sobre nós, repousa sobre nós, sobre todos nós. Espírito Santo. Saudemos. Momento especial. Queria cantar esta canção para minha namorada, certo? Que ela está aqui, do meu lado. Esta mulher que nós devemos a nossa vida a ela, pelo sim que ela deu ao projeto de Deus de enviar a salvação a cada um de nós. Esta mulher se chama Maria de Nazaré. Queremos agradecer a ela pelo sim que ela deu quando o anjo Gabriel veio para fazer a anunciação de que ela foi escolhida, de que ela seria a mãe do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Maria poderia muito bem ter dito, não aceito, não quero, não estou preparada. Mas Maria sabia sim que ela estava preparada, porque ela era escrava de Deus. Ela viveu a vida toda servindo a este Deus. Por isso vamos consagrar a nossa vida a esta mulher, ao qual nós também demos graças a Deus por ela, pelo sim desta mulher maravilhosa. Aqui nós temos a imagem dela, nossa mãezinha, Nossa Senhora das Graças, que hoje visita a nossa casa, e eu quero cantar ao lado dela esta canção linda, consagrando as nossas vidas, amém? Olhando para a imagem dela, porque o coração da gente chora e se emociona, e nós temos que nos espelhar a ela. Exemplo de serva, serviu a Deus durante toda a sua vida aqui nesta terra. Por isso, louvemos a Maria, nossa mãezinha. Maria.
Saltemos as nossas vozes assim, ó. Oh, minha senhora e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente toda a voz e em prova da minha devoção eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável mãe. Guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa, amém. Como filho e propriedade vossa, amém. Buscas, consagremos a ela, mãezinha do céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre, nosso Senhor Jesus Cristo. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Consagro a vós, mãezinha. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável mãe. Guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa, amém. Como filho e propriedade vossa, amém. Dê aí uma salva de palmas, nossa mãezinha. A ela, este louvor grandioso. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Deus seja louvado. Quantos de vocês aí já sentiram esta unção que o Senhor já está derramando aí sobre a sua casa? Você que está aí ao vivo agora, em todo o Brasil, em todo o universo, através das redes sociais, que Deus venha abençoar grandemente a sua vida, certo? Deus seja louvado por cada um de vocês. Então, neste momento também, nós vamos nos dirigir à presença do Rei, Jesus Eucarístico, a hóstia consagrada, que nós temos aqui um símbolo do sacrário de Jesus, o ostensório que simboliza aqui para nós o sacrário, esse Jesus Eucarístico. Vamos adorar esse Cristo diante do Rei, nos prostamos de joelhos para louvar e agradecer a esse grande Deus. Amém? Oh, Jesus! Ele é Deus.
Ele é Pai, Ele é amor. Jeová, Jireh. Vem, Senhor Jesus, o coração já bate forte ao te ver. A tua graça hoje eu quero receber. Sem a bênção do Senhor, não sei viver. Vem, Senhor Jesus, olhar o povo ao teu redor me faz lembrar. A multidão lá no caminho a te esperar. Vem, ó Santo de Israel, passar também neste lugar. É o Rei, à nossa frente está. É o Rei, a nossa
nosso Mestre reine. Bem aqui, tão perto, se deixe encontrar diante do Rei dos Reis. Todo joelho se dobrará. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Amém? Deus seja louvado, Deus seja exaltado. E esse Deus aqui está presente conosco para nos abençoar grandemente. Louvado seja o nome do Senhor. Agora eu queria chamar aqui meu grande amigo, meu gogó de ouro, que gravou comigo e que tem uma voz maravilhosa, uma pessoa muito bem ungida também, e que vai cantar agora duas canções para eu descansar o gogó e para ele mostrar o seu talento e a sua formosura de voz. Amém? Meu amigo Eider, chega cá, meu amigo. Boa noite, boa noite. Quero parabenizar primeiramente, né, pela live maravilhosa. Já recebi ali elogios, eu recebi elogios por ti, né, pelo cenário maravilhoso. E tá bacana demais, né? Tu tava ali assistindo, né? Já recebi já elogios. Então, é sinal que tá lindo demais. Então, vamos agradecer e vamos lá, né? Amém. Vai ficar aqui comigo? Não, vou tomar uma água para cá, mais quente. Então, bora. Você em casa em refrida nessa música, nessa canção maravilhosa. Entregue sua vida a Jesus, pois Ele nos salvou. Morreu por ti na cruz. Pense mais um pouco em você. Jesus irá voltar, não vá se arrepender. Crucificado, foi morto, sepultado, ao céu está sentado, à direita de Deus. Mas prometeu que um dia irá voltar, todo olho verá. Os pagarão todos os pecados seus. Eu sou o caminho, a verdade, a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Você e sua vida andam na cruz. Pense mais um pouco em você. Jesus irá voltar, não vá se arrepender. Crucificado, foi morto, sepultado, ao céu está sentado, à direita de Deus. Todo olho verá, os injustos pagarão todos os pecados seus. Eu sou o caminho, a verdade, a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Você e sua vida andam dividida. Mas só
minha vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Você e sua vida não divididas, mas só há um caminho a seguir. Vamos lá? Para animar um pouco, queria tu aqui, Evaldo. Essa música linda, maravilhosa, a participação que eu fiz nessa música. Uma música linda, muito bonito, ficou a gravação do DVD, né? E hoje vamos de novo. Eu creio. Essa tempestade passar, e às vezes eu pensava em até desistir. Fui provado por Deus, pois sou um escolhido seu, e os escolhidos têm que pelo fogo passar. Não sabia que era tão amargo assim, como se o mundo desabasse contra mim. Muitas portas se fecharam, eu pensei, mas eu não desisto dele mesmo assim. Eu creio que Deus se faz presente em minha vida. Eu creio, Jesus está sarando minhas feridas. Eu creio, tem portas já se abrindo e as promessas se cumprindo. O milagre vai acontecer. Eu creio na presença de Jesus neste lugar. Eu creio, quem espera no Senhor vai prosperar. Eu creio que minha vitória está chegando. Ouço a voz de Deus falando, filho, eu já estou aqui. Seguração de guerreiro. Portas se fecharam, eu pensei, mas eu não desisto dele mesmo assim. Eu creio que Deus se faz presente em minha vida. Eu creio, Jesus está sarando minhas feridas. Eu creio, tem portas já se abrindo e as promessas se cumprindo. O milagre vai acontecer. Eu creio na presença de Jesus neste lugar. Eu creio, quem espera no Senhor vai prosperar. Eu creio que minha vitória está chegando. Ouço a voz de Deus falando, filho, eu já estou aqui. Amém. Obrigado, líder. Obrigado a você. Você é meu líder. Valeu. Grandioso. Muito obrigado. E arrasa aí, né? Continue arrasando. Vou ficar ali assistindo. Com certeza. Boa noite. E aí, gostaram? Estão gostando? Deus seja louvado. Com certeza estamos sendo assistidos pelo Brasil inteiro. A gente tem muitas amizades, pessoas que nos ajudaram. Queria aqui agradecer minha amiga Thelma, do Mercado Cristo Rei,
que está aqui, uma das nossas patrocinadoras. Deus abençoe, minha querida. Agradecer também Mercantil Santa Cruz. Deixa eu ver quem mais aqui, que eu perdi aqui. Bianô Materiais de Construção, Vasconcelos Material de Construção, Miriam Modas, meu amigo Fábio Júnior, Supermercado Cristo Rei, Telcar Center e Prefeitura Municipal de Itapecurumirim. Depois a gente divulga mais os outros, né? Então agora nós vamos orar. Esta canção é para os nossos patrocinadores, certo? Pedindo ao Senhor que abençoe cada um deles que colaboraram com esta obra, porque aqui é uma obra de Deus, não é uma obra minha, nem do som de guerreiro aqui, mas é uma obra de Deus. E quando a gente colabora com a obra de Deus, Deus abençoa a gente abundantemente, né? Minha vizinha Natália também, que me ajudou muito aqui, certo? Muito obrigado, minha querida, Deus te abençoe e que Deus venha abençoar grandemente cada um que está somando com esta graça. Vamos lá? Oh, Jesus, Ele não desiste de você. Você crê nisto? Diga glória a Deus. Quantos aqui crê? Diga amém. Um abraço, Dona Solidade e companhia, filha Edilene, Bruna, Ana Maria e família. Não importa quem você é, não importa o que você fez, Jesus conhece o seu interior também. Ricardo, quantas vezes você caiu tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite Ele apaga o seu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você, Ele se importa com você, Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele se importa com você, Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste. Luzimar, um abraço, meu amigo. Pra você, Emerson, Ana Maria, Cristiano, toda a família presente. Não importa quem você é, não importa quem você é, não importa o que você fez, Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você pra onde você foi, se na escuridão da noite Ele apaga o seu passado e não desiste de você. Oh, glória a Deus. Ele não desiste de você, Ele se importa com você, Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão jamais. Esse Deus te ama, está trabalhando hoje na tua vida com poder, com unção. Oh, glória a Deus.
importa quem você é. Não importa quem você é. Não importa o que você fez. Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite ele apaga o seu passado e não desiste de você jamais. Glória a Deus. Ele não desiste de você. Ele se importa com você. Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste. Sabia disso? Por maior que seja o problema que você tem que enfrentar, esse Deus está contigo, Joeline. Esse Deus te ama. Esse Deus nunca vai se afastar de você, porque você é escolhida, é escolhido dele hoje. Amém? Deus seja louvado. Queria mandar um abraço aqui muito grande, um beijão para toda a minha família Almeida Diniz. Minha família Almeida Conceição, que me ajudaram muito nessa correria também, para eu conseguir esses 1.000 inscritos, certo? Que toda minha família se sinta abraçada por esse Deus maravilhoso. Eu não vou citar o nome de todos, porque minha família é enorme, graças a Deus. Então, meus amados irmãos, Deus abençoe grandemente vocês. Quero mandar um abraço também para o meu amigo Marcos Maranhão, lá em Santa Catarina, que esse também me deu uma grande força. E ele disse, se eu não falasse o nome dele aqui, talvez ele chorava. Mas você está chorando agora, mas é porque a unção de Deus está aí, meu irmão. Marcos Maranhão, um grande jogador. E que hoje está aí também louvando a esse Deus maravilhoso. Amém? Você pode passar por noites sombrias, noites traiçoeiras. Mas creia que Deus é a luz da sua vida. É a luz do teu caminho. Que todas as suas perdas sejam redobradas, redobradas com unção. Amém? Esta canção vem para preencher o teu coração do amor de Deus. Oh! Glória a Deus. Você conhece. Cante comigo. Deus está aqui neste momento. Sua presença é real em meu viver. Glória a Deus. Entregue sua vida e seus problemas. Fale com Deus. Ele vai ajudar você. Oh, oh, Deus te trouxe aqui para aliviar o teu sofrimento. Oh, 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 Ele é o autor da fé, do princípio ao fim. Em todos seus momentos. Oh, e ainda se vier noite traiçoeira, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar,
mas Deus te quer sorrindo. Pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Esta live é solidária, onde você vai fazer uma doação de alimentos não perecível, uma cesta básica, e esses alimentos você vai deixar lá na casa paroquial, aqui em Itapecuru, certo? Na casa paroquial, porque a paróquia vai se responsabilizar na distribuição desses alimentos para as famílias carentes desta cidade, tá bom? Se você que está aí distante em São Luís, em qualquer cidade do Maranhão ou do Brasil, quiser fazer a sua doação, o telefone da casa paroquial é 98-3463-1283. 98-3463-1283. Anote esse número aí. Você pode ligar lá para a secretaria da paróquia. Lá vai ter a pessoa que vai atender você das 8 às 11 e das 14 às 18 horas. Certo? Porque, além deste horário, nossos padres estão na missão. E a secretária também está de folga, certo? Então, você vai ligar para o 98-3463-1283, faça a sua doação de acordo com o que o seu coração desejar e Deus vai ficar muito feliz em você contribuir com as nossas famílias carentes. Amém? Deus seja louvado, nosso Deus Yeshua. Yeshua. Oh! Mm-hmm.
Yeshua. O nosso Deus é lindo. Te chamam de Deus e de Senhor, te chamam de Rei e Salvador, e eu me atrevo a te chamar de meu amor. Te chamam de Deus e de Senhor, te chamam de Rei e Salvador, e eu me atrevo a te chamar de meu amor. Yeshua, Yeshua, tu és tão lindo que eu nem sei me expressar. Yeshua, tu és tão lindo, oh, oh, oh. Yeshua, oh, oh, oh. Te chamam de Rei e Salvador, e eu me atrevo a te chamar de meu amor. Te chamam de Deus e de Senhor, te chamam de Rei e Salvador, e eu me atrevo a te chamar de meu amor. Yeshua, Yeshua, Yeshua Jesus, El Shaddai, Maranatá, Elohim, vem tocando em nossas vidas, Yeshua Jesus, Jesus que pelo Deus seu, teu Senhorio, sejamos arrebatados, sejamos libertos, curados, transformados, Yeshua, toca em nossas feridas, toca em nossas enfermidades. Tira de nós, Jesus, todo mal, todo poder que não vem de Ti, Senhor Jesus. Nos liberta de todos os vícios. Quebranta, Jesus, o nosso coração. Quebra todas as correntes de todo mal que muitas das vezes tem nos afastado do Senhor. Vem, Jesus, Yeshua, nesta melodia. Queremos sentir a Tua unção, sentir o Teu poder. Manifesta a Tua glória. Manifesta, Jesus, a Tua misericórdia sobre cada um de nós. Queremos hoje sentir o Teu poder, Yeshua, Yeshua, Yeshua. Maravilhoso, é grandioso.
Por isso, não pare. Persevere. Não pare. Continue. Na luta, na oração, persevere. Persevere com esse Jesus, porque Ele nunca vai desistir de você. Você pode até desistir dEle, mas o Senhor nunca vai desistir de você. Você sabia que Ele está aí sentado do seu lado agora? Se você está cheio do Espírito Santo, você vai sentir o toque das mãos do Senhor sobre os seus ombros, ou sobre a sua cabeça, ou sobre a sua costela. Você pode sentir a sua costela se mover. Já é a unção do Senhor movendo na tua vida. Por isso não pare, vamos cantar esta canção agora. Não pare de adorar, não pare de louvar, não pare de exaltar, porque esse Deus é tremendo, esse Deus é grandioso, esse Deus quer fazer de ti um vaso novo. Amém? Não pare, não pare, não pare, não pare nunca. Não largue a rede. Amanheceu, nada pesquei. Parecia ser apenas mais um dia, como qualquer outro. Estava cansado, sem forças, desanimado, decidido a largar tudo e parar. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colheu todas as tuas lágrimas e mandou a te falar. Pegue o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Amanheceu, oh glória, nada pesquei. Parecia ser apenas mais um dia, como qualquer outro. Estava cansado, sem forças, desanimado, decidido a largar tudo e parar. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colheu todas as tuas lágrimas e mandou a te falar. Pegue o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Jesus,
te adoramos, Senhor. Nós te glorificamos. Amém. Vocês sabiam que esse nosso Deus é tremendo? Eu lembrei agorinha do poder desse Deus. É só você olhar para o rosto de cada um desses meninos aqui. Você sabia que teve um que começou a ensaiar ontem com a gente? É de Jânio, certo? E o Marcos? 2 dias só de ensaio. Fabinho, chegou acho que uns 4 dias. Henrique foi que ficou aqui de vez em quando enrolando, porque Henrique sempre enrolava, mas sempre estava de pé, né, Henrique? E o Breninho, aluno da Escola de Música. Breninho é aluno de Giovanni, da Escola de Música, e também é iniciante, a primeira vez que ele toca. Ele estava com medo de ficar nervoso, mas veja como Deus faz. Ele usa, ele capacita. Então, passamos uma semana ensaiando. Eles dois chegaram aqui, um chegou antes de ontem, o outro chegou ontem, pegaram assim de surpresa. Então, para você ver como é esse nosso Deus. A gente ficou preocupado, mas quando a gente diz entrega tudo para Deus, tudo dá certo. No começo, a internet que dá um piripaque, mas o Senhor, as coisas de Deus é assim. Tem que ter uma barreirazinha para ver quem são os servos dEle. Certo? Para a gente não desanimar, não se abater. E o corre-corre foi grande, graças a Deus e a eles também, que me ajudaram muito. Isso aqui tudo foi feito por nós. Certo? Dia a dia, sol a sol, corre para aqui, corre para acolá, certo? Aqui tudo foi feito aqui, ó, é arte nossa. Além de cantor e compositor, também eu sou artista. Sei fazer essas coisas, ó, essa decoração, com a ajuda de muitos dos meus amigos, meu amigo Raimundo. Então, Deus é maravilhoso, certo, gente? Agradeço muito, muito, muito a esse Deus. Não sei se vocês perceberam minha voz, ela está arrastada. Eu não sei nem como é que eu estou conseguindo, porque não foi fácil esses dias. Eu estava rouquinho agora à tarde, mas ainda está ruim. Toda hora eu tenho que molhar a mesma garganta, porque senão não vai. Né? E as músicas são altas, algumas eu baixei meio tom, os meninos aí de última hora. Então vamos lá. Louvar esse Deus, continuar ali. Que a gente parou em sonda-me. Que Deus venha sondar o nosso coração. Essa você conhece também aí, ó. Louve, exalte, proclame esse Jesus. Senhor, eu sei que tu me sondas. Sei também que me conheces. Se me assento ou me levanto, conheces meus pensamentos. Quer deitado ou quer andando, todos os meus passos, e antes que haja em mim palavras, sei que tudo em mim conheces, Senhor, eu sei. Senhor, os que estão enfermos, sonda as nossas vidas. Alabaia cantará Shadawe.
está. Tuas mãos em mim repousam. Tal ciência é grandiosa. Não alcanço de tão alta. Se eu subo até o céu, também te encontro. Se no abismo está minha alma, sei que ali também me ama. Senhor, eu sei que tu me sondas. Senhor, eu sei que tu me sondas. Mais uma vez eu queria agradecer aos nossos patrocinadores que colaboraram conosco para que acontecesse essa primeira live show católica em Itapecuru. Bianô Materiais de Construção, Vasconcelos Materiais de Construção, Miriam Modas, Supermercado Cristo Rei, Telcar Center, Prefeitura Municipal de Itapecuru Mirim e Mercantil Santa Cruz. Deus seja louvado. Que Deus venha abençoar. E queria também agradecer a Deus por algumas pessoas que passaram por este momento tão difícil na vida dessa pandemia. Queria lembrar aqui e agradecer a Deus pela recuperação da minha amiga Líbia, lá do Mercantil Santa Cruz, a minha amiga Leda, também meu amigo Joel Chaves, que foram curados desta pandemia, minha comadre Jéssica e meu compadre Léo, que foram os primeiros que foram aqui em Itapecuru, que teve aquela coisa, ah, fulano de tal, está passeando ali, está não sei o quê, mas graças a Deus foram os primeiros a serem curados em nome de Jesus também, porque esse nosso Deus é maravilhoso. Minha comadre Jéssica, meu compadre Léo, certo? Deus é maravilhoso e continuará sendo por toda a eternidade. E tem muitas pessoas também, centenas, milhares de pessoas que foram curadas desta pandemia também no seu nome, mas Deus sabe, certo? Não sei se vocês estão lembrando alguém aí, lembre neste momento o nome dessas pessoas que receberam esta cura, certo? Eu lembrei destes agora e queria também pedir a todos os nossos irmãos nesta noite que estão passando por momentos difíceis na enfermidade. Queria lembrar seu Antônio, aqui, pai da minha querida amiga Thelma, Supermercado Cristo Rei. Não sei se vocês também têm alguém para orar por essas pessoas, de alguém que precisa nesta hora ser curado. Né, minha amiga Edilene? Se tiver alguém aí, lembre aí no seu coração. Que Deus... Dona Maria... Também, se estiver lembrando de alguém aí, Cristiano e sua esposa, e esposa de Dona Maria, vão lembrando, coloque no coração de vocês, a esposa de Edjânio ali também, que vieram aqui dar essa força aqui nesta noite para nós, tá bom? Então, Deus seja louvado por cada um de vocês. Mais uma vez, agradeço a minha família Almeida Conceição, minha família Almeida Diniz, meus amigos que estão lá em outras cidades também, que me deram força aqui também, Marcos Maranhão,
meu amigo Jefferson Diniz, que foi meu tecladista, mas Deus levou ele para outro estado para tocar lá para Deus. E Deus nos deu esse presente aqui, que foi o Breno, que hoje está tocando conosco com a banda Novo Som de Guerreiro. Isso aqui é uma banda que está se formando agora. Deus vai trabalhar para que esta banda persevere sempre, para que a gente vá levar estas canções para outras cidades e outros estados, em nome de Jesus. Amém? Não, Dona Solidária? Deus seja louvado. Então, vamos lá? O que tem aí para nós agora? Vamos pedir que Deus venha nos levantar. Mais uma vez, né? Que nós já estamos assim de pé. Derrama paz e união. Queremos ser sarados. Deus te levantou.
queria um fundo musical, não sei de qual música o Fábio vai puxar aí, para a gente fazer uma oração por toda a nação brasileira. Vamos ficar de pé, quem puder. Fique aí, na sua casa também. Vamos orar por todos os nossos irmãos que estão passando por um momento de enfermidade. Aqueles que estão em crise com esta pandemia. Nós não conhecemos, mas Deus conhece. O Deus do impossível. Deus. Tu conheces cada vida, cada filho. Por isso, Papai do Céu, queremos orar a Ti, porque Tu és o único Deus capaz de mudar a história da humanidade. Alabaya cantará, xandalabaya cantará, xê. Suria cantará, baya cantará, xandalaba. Oh, Jesus, Jesus, toca com Tuas mãos chagadas. Toca nas feridas dos Teus filhos, que estão nos leitos dos hospitais, Senhor. Que estão nas UTIs, com problemas de saúde, Jesus. Tu conhece cada problema dos Seus filhos. Por isso vá lá, Senhor. Tu és o Deus de longe e de perto. Vá tocando, Senhor, com Teu sangue carmesim. Esse sangue renovador. Esse sangue que cura e que transforma. Aba, ó Pai. Cura, Senhor Jesus. Só Tu pode, Pai. Essas mãos poderosas, chagadas e ensanguentadas. Essas mãos que curou 10 leprosos de uma só vez. Mas que só um voltou para Te agradecer, Pai. São essas mesmas mãos que nós pedimos que Tu vá lá nos leitos dos hospitais. Tocando em cada enfermo. Vai curando, Jesus. Vai renovando cada vida, Papai do Céu. Oh, Senhor. Jesus, essas mesmas mãos poderosas que curou aquele homem da mão seca. Vai visitando cada família, cada residência, cada lar. E vai tocando em idosos, pessoas idosas que estão ali também, Jesus. Passando por enfermidades, Tu conheces, Senhor. Essas mesmas mãos poderosas que fez a multiplicação dos pães e dos peixes, que alimentou mais de 5.000 pessoas. Vá lá, Jesus, tocando. Vá curando, vá libertando, Jesus, em qualquer lugar deste país, desta nação, de todo o planeta. Vá, Senhor, com Tua autoridade, com Teu senhorio. Vá curando, Jesus. Essas mesmas mãos poderosas que Tu levantou para o alto, quando Lázaro, que estava 4 dias sepultado, já cheirava mal o seu corpo, mas Tu levantou os 2 braços para o céu e disse: Pai, rendo-te graças porque me ouvistes, e bem sei que sempre me ouves, mas falo assim por causa deste povo que está em volta, para que creiam que Tu me enviastes. E disse, exaltou: Lázaro, venha para fora. Lázaro, venha para fora. Oh, Jesus. E Lázaro saiu do túmulo ressuscitado. Porque para Deus nada é impossível, Senhor. Por isso é a Ti que nós clamamos. Tu és o único Deus que tem o poder de curar, de transformar vidas, de libertar. Oh, Jesus. Nós não conhecemos, Pai, nenhuma das pessoas que estão agora enfermas, mas Tu conhece, Pai. Jesus, vê uma senhora agora no meu pensamento, eu não sei o nome dela, Pai. Mas Tu conhece, vai lá, Papai do Céu, visitei ela antes de ontem. Visita, Pai, toca na enfermidade dela, Senhor. Oh, Jesus. Toca com autoridade, Papai. Toca. Jesus, visita a nossa juventude. Muitos jovens que estão aí, Pai. Aprisionados pela droga. Vai, Jesus, libertando, Senhor. Muitos deles, Jesus, tem até o desejo de se libertar, mas não consegue, Pai. Vem curar os nossos vícios também, Senhor. Cura, Jesus. Liberta. Transforma. Tu és o amado de nossas almas, Pai. Oh, Jesus. Pai, te pedimos.
também por todos os nossos médicos, enfermeiros, técnicos, todas as pessoas que ajudam, que colaboram em nossos hospitais, UTIs, clínicas, postos de saúde, Pai. Cuida de cada um deles também, Papai do Céu, porque eles estão ali também arriscando suas vidas, Pai, arriscando sua saúde para ajudar a salvar vidas, Papai do Céu. Toca, Jesus. Oh, Senhor, só Tu podes. Como é bom, Senhor, sentir o Teu poder se manifestando, sentir o fogo do Teu Espírito Santo orando em nós, sentir o Teu fogo, esta unção se movendo com poder, Senhor. Age, Jesus. Oh, Papai do Céu, toca, Jesus. Age, cura, liberta, transforma. Sei que muitos aqui nesta hora estão sentindo, Pai, a Tua mão movendo em suas vidas. Pessoas que estão em casa agora, Senhor, estão sendo curadas neste momento, Pai. Estão sentindo um arrepio neste momento, estão sentindo um calor, porque é o Teu poder se manifestando em sua vida. É pessoas que estão sendo curadas agora, através da televisão, através do Facebook, através do WhatsApp, Senhor, através de todas as redes sociais, através do YouTube, Senhor. Pessoas estão sendo curadas, porque Tu és um Deus que vai distante. Pai, leve embora esta pandemia, Pai. Leve embora este mal desta terra, Senhor. Tu és o Senhor das nossas vidas, Pai. Leva mal, este mal. Leva este mal para fora, para longe de nós. Em nome de Jesus. Cura, Senhor Jesus. Louvado seja o Teu nome. Louvado seja o Teu nome. Continuemos, essa é a minha essência. Quantos aqui sentiram o poder de Deus? Diga assim, glória a Deus. Amém. Foram poucos que não falaram, né? Mas com certeza esse Deus vai continuar manifestando poder na sua vida, certo? Esse Deus está te amando. Esse Deus nunca vai te deixar só, certo? Nós temos muitas perdas em nossas vidas, mas persevere com esse Deus maravilhoso. A minha essência agora é sentir o cheiro desse Deus grandioso. Oh! Meu passado em Ti, e banhar os pés que andaram por aí, sem carinho receber. Hoje estou aqui, não porque mereço, eu sei, pois Tu sabes por onde eu andei, conheces bem o meu perfume. Mas Tu sabes também que meu choro é sincero, porém não tenho nada a oferecer, meu Senhor, mas Te dou a minha vida, é tudo o que tenho.
aqui. Derramar o meu passado em ti e banhar os pés que andaram por ali sem carinho receber. Hoje estou aqui, não porque mereço, eu sei, pois tu sabes por onde eu andei, conheces bem o meu perfume, mas tu sabes também que o meu choro é sincero, porém não tenho nada a oferecer, meu Senhor, mas te dou a minha vida, é tudo que tenho, recebe o meu nada, refaz a morada, habita em mim, me pega em teu colo, Senhor, me pega em teu colo. E a minha essência, e a minha essência exalar teu cheiro. Obrigado, Senhor Jesus. Oh, Jesus. Amém. Louvado seja o Senhor. Eu não sei porque que algo me pediu que o Eider cantasse novamente uma música aqui. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Essa canção toca muito. É uma canção que é de autoria do pai dele, certo? Do meu amigo Edson Bento. E eu queria, meu amigo, algo me tocou que você viria cantar novamente esta música. Até porque você não falou que é da autoria de seu pai. Tá bom? E eu tenho certeza que todo mundo gostou, o Brasil inteiro gostou, e quem está lá em outro país também que estiver assistindo, gostou desta música. Fique à vontade, meu amigo, fique Verdade. À vontade, meu irmão. Essa música é do meu pai, Edson Bento, compositor, o cantor da fique banda Manos do Forró. Não, você fica aqui. Peraí, rapidão. Porque você pediu a música... Que é conhecido, né, como cantor da banda Manos do Forró, muito conhecido aqui no estado do Maranhão, e ele que não compõe música evangélica, foi convidado para um acampamento da Igreja Adventista, e ele deitado em uma rede lá, ele disse que foi uma coisa que ele não consegue explicar. A música veio na cabeça dele todinha, a música, ele praticamente não compõe a música. A música veio na cabeça dele e só foi escrevendo. E essa música é linda e ela é conhecida como o hino da nossa família, né? É uma música que não tem nome. A gente chama que é a música da família. Até hoje nunca foi definido um nome para ela. Vamos lá? Já que o Evaldo pediu, né? Ele que manda. Sua vida a Jesus, porque Ele nos salvou, morreu por ti na cruz. Pense mais um pouco em você, Jesus irá voltar, não vá se arrepender. Crucificado, foi morto e sepultado, céu está sentado à direita de Deus, mas prometeu.
vida a Jesus, porque Ele nos salvou, morreu por ti na cruz. Pense mais um pouco em você, Jesus irá voltar, não vá se arrepender. Crucificado, foi morto e sepultado, ao céu está sentado, à direita de Deus, mas prometeu que um dia irá voltar. Todo olho verá, os injustos pagarão os pecados seus. Eu sou o caminho, a verdade, a vida. Ninguém vem ao Pai se não for mim. Você e sua vida não dividida. Mais uma vez, meu obrigado. Querido. Deus te abençoe grandemente. Amém. Deus seja louvado. Um abraço para a família Bento. Abraço. Que com certeza está todos aí, ó. Tá. Amém? Viu? O Brasil inteiro. Eita, Deus grande. Então, essa canção que eu vou cantar agora também é da minha autoria, Pedra Preciosa. Está no meu segundo CD, que nesse segundo CD também tem uma... Ele está lá comigo cantando a música Eu Creio. E quero oferecer a cada um de vocês, amados, Pedra Preciosa, a mais pedida por onde eu tenho andado, esta canção que ajuda muito a gente se sentir forte na presença de Deus. Tá certo? Vamos lá? Deus está preparando, oh glória a Deus, um milagre pra você. Sei que andas abatido, com o coração ferido, sem saber o que fazer. Saiba que Deus te ama. Sempre cuida de ti. Tem sofrido e tem chorado, mas Deus sempre do seu lado, para assim te proteger.
seus problemas são pequenos diante da grandeza do Senhor. Teus problemas são pequenos diante da grandeza do Senhor. Tuas lágrimas, Jesus, enxugará. Basta nele você confiar. Pelas mãos ensanguentadas ajudou. Glória a Deus. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meus queridos, não esqueçam de fazer a doação dos alimentos, das cestas básicas, alimentos não perecíveis. E você pode levar a sua cestinha lá na casa paroquial, que lá eles estão recebendo as cestas básicas, que aqui é uma live solidária e tudo vai para lá, para a paróquia, tá certo? Então, faça a sua doação, Deus vai retribuir tudo isso que você está fazendo, com certeza vai te dar muito e muito mais, tá bom? Então, o telefone para quem não é de Itapecuru, para quem está em outro estado, quiser fazer a sua doação, o telefone é 983463-1283, certo? Para quem não anotou, 983463-1283. Amém? Louvado seja o nosso Deus. E esta outra canção também é do meu, eu dei o título do meu CD, Regressar. Que nós temos que regressar para Deus, certo? Voltar para Deus. Às vezes a gente tem se afastado do Senhor, caído no mundão, e Deus às vezes sempre está ali do nosso lado, tocando: volte, filho meu, vinde a mim, todos vós que estáis cansados, sobrecarregados, o meu fardo é leve, eu vos ajudarei a carregar o meu fardo. Por isso nós temos que voltar para Deus, regressar. E esta canção Deus colocou no meu coração, e eu dei o título do meu CD com ela. Vamos lá? Fui inconsequente quando eu te abandonei. Perdi a minha herança e pelo mundo eu fui. Passei momentos felizes, passei momentos felizes, mas chegou o dia de tudo acabar.
amigos, hoje não tenho mais ninguém, apenas comida de porcos pra minha fome saciar. Gastei toda minha herança, estou triste, abandonado. Meu pai, me perdoa, me aceite, vou voltar. Céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Então, igreja, Deus hoje quer nos fazer um vaso novo, moldado pelas suas mãos, essas mãos grandiosas e poderosas. Deus hoje quer fazer que nossas vidas sejam libertas de tudo aquilo que tem nos afastado da sua presença, e nós hoje queremos nos reabastecer desta graça de Deus, certo? Que nós somos como um automóvel, que nós temos que nos reabastecer desta graça, nos reabastecer do amor de Deus que quer fluir em nós. O carro, para andar, a gente tem que ir ao posto de combustível, fazer o quê? Reabastecer. Assim também somos nós, como um carro. Nós temos que nos reabastecer sempre de quê? Para nos reabastecer, nós temos que ir à igreja, em um local onde nós vamos orar, pedir ao Senhor o refúgio, proteção, transformação, pedir o Espírito Santo para que venha reabastecer o nosso corpo. E o nosso corpo precisa cada dia ser reabastecido do poder de Deus, do Espírito Santo. Amém? Então, esse Deus é Ele que vem nos dar essa força, é Ele que nos dá esta verdadeira vitória que vem do Senhorio de Jesus. Tá bom? Vamos cantar assim, força e vitória. Canção de Aliane Ribeiro. Vocês conhecem, louve, louve, todo mundo conhece. Todo joelho se dobrará e toda língua proclamará que Jesus
Jesus Cristo é o Senhor. Todo joelho se dobrará e toda língua proclamará que Jesus Cristo é o Senhor. Gostando? Já estamos quase finalizando e de antemão eu queria muito, muito mesmo agradecer ao meu grande Deus, porque até aqui Ele nos ajudou. Nós passamos por umas semanas muito difíceis, um corre-corre, mas nós vencemos, em nome de Jesus, certo? O cansaço é grande e só Deus sabe como é que a gente está, como é que eu estou aqui também, o cansaço. Cansaço físico e mental, mas o Espírito Santo vem, nos dá reforço, nos dá força, e minha força e vitória tem um nome, é Jesus. A tua força e a tua vitória tem um nome grandioso, chama-se Jesus de Nazaré. Amém? Então, confie, prospere na presença desse Deus, ame, busque a cada dia clamar por Ele, porque esse Deus espera por você, espera ouvir a tua oração, espera ouvir o teu clamor, o teu lamento, os teus agradecimentos. Esse Deus te ama muito, esse Deus te ama muito, certo? Então eu queria que vocês, agora eu trouxe uma imagem que eu sempre tenho na minha casa, não é para ser adorado, que imagem não se adora, mas é para eu lembrar o que Jesus passou por mim, certo?
Aqui está o sinal, Jesus, o sinal Jesus crucificado, derramou todo o seu sangue por mim e por você. Ninguém nos ama, ninguém deu maior prova de amor do que Jesus, o Cristo ressuscitado. Aqui é o sinal de que tudo que ele passou, carregou a cruz até o Calvário, o peso da cruz, não merecia isto, foi humilhado, foi cuspido, foi zombado, foi pisoteado, foi traído e foi morto de cruz. Mas no terceiro dia, ressuscitou para nós, glorioso, e está aqui agora, em espírito e em verdade. A sua presença é viva em nossos corações. Amém? Então, olhe para a cruz agora, lembre deste grande amor através desta canção. Ninguém te ama como eu, ninguém nos ama mais do que o Senhor Jesus. Esperado este momento, tenho esperado que viesses a mim, tenho esperado que me fales, tenho esperado que estivesses assim. Eu sei bem o que tens vivido, sei também que tens chorado. Eu sei bem o que tens sofrido, pois permaneço ao teu lado. Jesus, ninguém te ama como eu, ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, esta é a minha grande prova. Ninguém te ama. Nosso coração, eu sei bem o que me dizes, ainda que nunca me fales, eu sei bem que tens sofrido, ainda que nunca me reveles.
ninguém te ama como eu. De Jesus. Então vamos encerrar com esta canção, a canção que a gente começou também, né? E quero agradecer aqui do fundo do meu coração aos meus amigos aqui que dedicaram a sua vida, o seu tempo para estar aqui quase todos os dias, né? Ensaiando, pegando as músicas. E que Deus venha abençoar vocês grandemente, viu, Fabinho, Marcos Antônio, Edjane, Henrique, sem comentar, né, meu amigo, você também é demais, você me ajudou muito. E esse cabrazinho aqui que tem como filho, né, meu amigo Breninho também, que dia a dia aqui ensaiando, mesmo quando o menino não estava, mas ele estava aqui pegado no teclado, pegando as músicas, e ele deu aula para a gente aqui. Ele deu aula, né, Breno? Que Deus te abençoe grandemente, agradecer a mãe dele, viu, minha querida Edilene, pela confiança, por dar o seu filho para essa grande obra de Deus, dedicar esses dias todos conosco, mas ele vai continuar vindo, vocês, né, com certeza. E minha amiga Bruna também, muito obrigado. Obrigado, Eider, cadê Eider? Obrigado, Eider. Ah, tá aqui, Eider. Obrigadão, que Deus te abençoe muito, meu irmão. Deus te abençoe grandemente, você e sua família. Obrigado, meu amigo Edson também, que está aqui. Obrigado, meu amigo Emerson, também se dedicou bastante aqui pela força. Obrigado, Luzimar, Deus te abençoe grandemente. A avó de meu amigo Henrique também, que está aqui com a tia também. Obrigado pela presença, obrigado à esposa de Edjânio. E obrigado à família de Dona Maria, que me ajuda aqui em casa. Dona Maria, obrigado com seus filhos, seu esposo e suas filhas também, que estão aqui também. Obrigado à Thelma, do Supermercado Cristo Rei também, que estava aqui. Cadê ela? Thelma, obrigado. Obrigado também, Ricardo, sua esposa. E não sei se eu esqueci de alguém aqui, né? Acho que não. E agradecer a minha família... Almeida Diniz e minha família Almeida Conceição, que somos filhos de irmãs gêmeas idênticas. Então, Almeida Diniz e Almeida Conceição. Os primos parece que são irmãos. Eu com meu primo penso que nós somos irmãos. Eu tenho um irmão, um primo, que parece que nós somos quase gêmeos. E outros irmãos, tudo parece um com outros primos, e é assim. Então, Almeida Diniz e Almeida Conceição. Obrigado mesmo, obrigado aos meus amigos que nos ajudaram, colaboraram. Eu quero agradecer a Dr. Miguel, a Prefeitura Municipal de Itapecurumirim, Supermercado Cristo Rei, Telcar Center, Bianô Material de Construção, e a língua das redes enrola, só de cansado. Bianô Material de Construção, Vasconcelos Materiais de Construção, Miriam Modas, obrigado, essas camisas aqui lindas que vieram da Miriam Modas, ó. Infelizmente ele não pôde doar para todos, porque não tinha mesmo, assim como fazia esta oferta, mas Miriam Modas doou umas camisas aqui, inclusive a minha, certo? Deus seja louvado por isso, tá bom? Deus seja louvado e exaltado, e vamos ficando na paz desse nosso Deus. Obrigado por vocês que ficaram aí até agora. Obrigado, meus amigos lá do Facebook, que se inscreveram em meu canal. Você que ainda não se inscreveu, continue se inscrevendo, que graças a Deus, por vocês, eu estou aqui realizando a minha live pela primeira vez ao vivo pelo meu canal. Que Deus abençoe cada um de vocês, viu? Deus abençoe, vão na paz do Senhor Jesus, e que Deus abençoe cada um de vocês, tá, meus amigos, lá dos grupos de WhatsApp. Não vou citar nomes, que são tantos grupos, eu posso acabar cometendo erros, tá bom, gente? Teve nome de pessoas que pediram para citar nomes aqui, fica difícil, porque é tanta gente que pede para a gente citar nome, e às vezes a gente acaba esquecendo de alguns, e a gente às vezes acaba cometendo grandes erros.
mas Deus sabe o que você fez, Deus sabe o que você somou, sabe? O que importa é que ficou no coração de Deus, tá bom? Gravado no coração de Deus, tá bom? Então, se eu esqueci de alguma coisa, me perdoem mesmo, tá bom? Ei, me ajuda na última canção, tu conhece um pouquinho, vem pra cá, meu amigo, vem encerrar comigo. Iluminado, tu não conhece ela assim, mas tu já ouviu muito. Chega cá, meu amigo. Obrigado! Ser uma grande festa neste lugar. Toda esta igreja irá receber a unção do leão de Judá. Sinta o poder da mão poderosa do Deus de Abraão. Chuvas de bênção do céu vai cair pra curar toda a nação. Já posso ver quantos anjos voando, toda a igreja orando, recebendo poder. Vejo cair muitas línguas de fogo. É Pentecoste de novo. Hoje cego vai ver. Jesus te ama. Uma boa noite.